som, Loré Clássico, da Academia Compass. Mais uma vez, uma salva de palmas. Merece o nosso apoio. Sobre a regência da professora Cláudia Cordeiros. Yeah.
vamos aplaudir ao Balé Clássico Prestigiando em Cajueiro, pela primeira vez em Cajueiro.
aqui uma salva de palmas bem forte ao Mané Casco da Academia Compasso. A Academia Compasso, como em nosso município Cachoeiro, acredita na força que tem a educação. E o Balé Clássico da Academia Compasso vai voltar a se apresentar daqui a 2 minutos. Os trajes estão sendo mudados, mas vocês aguardam 2 minutos. Enquanto isso, eu leio a programação de amanhã. Amanhã, a partir das 7h30 da manhã, celebração da Santa Missa aqui no Palanque Oficial, onde convidamos a todo o povo cajueirense para prestigiarem os louvores a Deus pela nossa data comemorativa da passagem do 39º aniversário de Cajueiro Vivo. Logo após, teremos o hasteamento das bandeiras, também teremos a inauguração de algumas restaurações feitas à tarde, um grande desfile pelas principais ruas de Cajueiro. E à noite, a festa é o São João Fora de Época em Cajueiro. Tenho a honra de convidar o Balé Clássico da Academia Compasso, sob a regência da professora Cláudia Cordeiros. Vamos aplaudir uma salva de palmas ao Balé Clássico da Academia Compasso. Thank you.
Bateria Compasso.